Olha ali. 23 de junho de 2017, noite de São João, no João Correia, Fazenda Rochedo, município de Terra Nova, estado de Pernambuco, nordeste do Brasil. Hey, vamos festejar São João, vamos puxar fogo, vamos farrear. Encontrei uma morena para chamegar, naninaninaneira, nananinaneira, até o dia clarear. Eita, é a fogueira de São João, minha gente. Ei, vamos festejar São João. Ali a casa. Lega tá aqui, mas não sai nada por causa da escuridão. Na escuridão da noite. Eu daqui. Ó, não sai nada.